O presidente americano Joe Biden disse que seu colega russo Vladimir Putin é um pária que está perdendo a guerra na Ucrânia. Questionado na Casa Branca por um repórter se Putin está mais fraco agora, Biden respondeu que é difícil dizer, mas ele está claramente perdendo a guerra na Ucrânia. Biden chegou a afirmar que a Rússia está perdendo a guerra no Iraque, em vez de Ucrânia, um deslize que também cometeu na última terça-feira em um comício. É difícil dizer, mas ele está claramente perdendo a guerra no Iraque, está perdendo a guerra em casa e se tornou um páreo em todo o mundo. Mas o democrata ressaltou que é muito cedo para dizer se Putin foi enfraquecido pela rebelião fracassada do grupo Wagner. A Casa Branca continua prudente ao interpretar as consequências do caso. Biden está na vanguarda de uma campanha do Ocidente em apoio à Ucrânia após a invasão russa lançada em fevereiro do ano passado por Putin.